Vamos encerrar o ano com chuva de bênçãos. Nada melhor. Hoje teremos um aninho abençoado da Maria, da Alice Maria. Uma festa planejada, sonhada com muito amor e carinho para comemorar essa princesa e o seu primeiro aninho. Já se inscreve aí no nosso canal, porque aqui é festa todo dia. A nossa meta para este ano, 1.000 inscritos. E o ano que vem, 10.000. Tenho certeza que você que assiste os nossos vídeos vai se inscrever aí no nosso canal para ver ideias lindas e dicas maravilhosas para a sua festa, festa da sua empresa ou da sua família. Chuva de bênção, um tema que sempre estará em alta, pois é um tema neutro, lindo, elegante, maravilhoso. Temos aqui um bolo fake cheio de nuvens, super delicado e encantador. Você, decoradora, esses criadinhos bombê são peças-chave para o seu acervo, pois ele é super elegante e vai em vários temas. As nuvens também se encaixam em vários temas. Olhem essas pecinhas de doce, que lindas, super elegantes e que em breve irão receber delícias. Eu adoro também utilizar essas lanternas. Temos aqui de várias cores porque é algo que também incrementa e valoriza muito o acervo de nós decoradoras. Temos aqui o arco-íris, as gotas, um guarda-chuva para a chuva de bênçãos. Esse trio de mesas, já comentei com vocês, decoradora, essa mesa cilíndrica também é sensacional. Você encapa de várias coisas e incrementa conforme o tema. As nuvens em feltro, o banquinho. Olhem esse guarda-chuva e sem falar as fotos maravilhosas que ele proporciona. Vejam a decoração, que linda que ficou. Hoje a lembrança são os copos personalizados. Todo mundo gosta e ninguém joga fora. Maria Alice, um aninho. Há um ano chove amor em nossas vidas e a nossa super parceria aqui em Apucarana. Inclusive, se você de todo o Brasil precisar de copo personalizado, entre em contato conosco que nós enviamos para você. Enfim, uma decoração linda e especial para este dia mais abençoado. Vejam como um todo. Espero que vocês tenham gostado. Já se inscreveu? Então deixe seu joinha, um grande beijo e valeu!